Chegamos de mansinho no Mini Teatro Paulo Pontes. Era uma quinta-feira depois da apresentação do Projeto 6:30. Já eram quase 10 horas da noite e os atores da Companhia de Arte Cênica Satiricon estavam ensaiando o espetáculo Homerectus. A rotina dos atores do grupo é sempre assim. Todos têm alguma atividade paralela ao teatro, mas passam horas ensaiando e normalmente à noite. O que para eles deveria ser uma tortura é um prazer. Se divertem errando e fazendo de novo para tentar acertar e depois fazer rir. Assim, você lembra de alguma coisa assim com o filme Tropa de Elite, tortura? Nunca! Tá arrependido, demônio da tortura? A única coisa que eu me lembro é que eu tava em casa. E eu queria expulsar todos! E eu queria botar fora todas as coisas ruins. Aí eu peguei a revista... E tacou fogo nas minhas revistas! Esqueça, respira! A Companhia de Arte Cênica Satiricon já tem algum tempo na estrada. A Homerectus começou no ano de 2002, quando a gente estava fazendo Deloca na TV, né? O Satiricon já tinha, era novinho, um ano de vida. Então a gente resolveu fazer um outro projeto, um espetáculo que abrangesse esse espaço, que é o Mini Teatro. Então a gente criou um espetáculo com esses moldes. A gente criou aqui uma sala de um apartamento e foi aí que surgiu o Homerectus para esse projeto. E aí a ideia inicial era que ele fosse um texto semanal. Toda semana a gente tivesse uma variação de não de personagens, mas de espetáculo, e que tivesse um convidado do cenário artístico local, que a gente pudesse contar com um ator, uma atriz, um cantor, um radialista, alguém que estivesse sempre participando como convidado. Na verdade, meio que parecendo um pouco com aqueles moldes dos sitcoms americanos, né? Que tem o mesmo personagem, o mesmo núcleo, mas trabalha com vários enredos diferentes. Então isso aí foi a ideia inicial, foi em 2002. Pois é. Do início da sua primeira formação até os dias de hoje, o grupo já se renovou. O único remanescente é Flávio Guilherme, atual diretor da companhia. O amadurecimento vem aprimorando a proposta teatral da companhia. A gente trabalha de maneira clean, limpa, sem palavrões, estamos deixando a coisa mais suave, então faixa etária liberada, pessoal, censura livre, não tem problema. Se você ainda não conhece o trabalho da Companhia de Arte Cênica Satiricon, vá ao teatro no dia 28 de novembro. Você vai conferir de perto o resultado dos bastidores da companhia. O espetáculo Homerectus será apresentado dentro da programação de aniversário do Teatro Municipal Severino Cabral. A gente vai fazer um espetáculo, vai reprisar um dos espetáculos que a gente apresentou ano passado, então o pessoal vai ter acesso. Na verdade, comemoramos todos juntos, né? Porque é uma forma da gente celebrar o teatro. Então, só apresentar um espetáculo, na verdade, já é uma celebração ao teatro. Como a gente trabalha com um estilo diferente de fazer teatro, que é a questão de cada vez que alguém vem nos assistir, a gente faz um novo espetáculo, então é legal porque a gente, na verdade, está divulgando esse nosso trabalho. A gente está, na verdade, fazendo uma homenagem, de parabéns à nossa casa de espetáculos. Então, a gente está, na verdade, rendendo uma homenagem a esse Templo das Artes, que é o Teatro Municipal. Cantor e compositor desde 1984, no Vitrola de hoje, Pepicho Neto.